da autoria de Rosalía de Castro, uma galega de Padrão, e que foi vertida, digamos assim, em certa medida adaptada em português. Trata efetivamente do êxodo rural da década de 60 e que ainda hoje está, infelizmente, muito atual. A todos os imigrantes, sobretudo àqueles que estão de visita às terras, a canção de imigração. E todos se dão com terra pica sem homem que possam cortar teu pão. Tens em troca órfãos e órfãs e campos de solidão, que mais que não tem filhos que não tem em casa, corações que têm e sofrem longas ausências mortais, viúvas de vivos mortos, que ninguém consolará. Muito obrigado. Parabéns à professora e aos alunos por este momento especial.